é um evento que nos últimos anos está sendo organizado exclusivamente pelo diretor acadêmico. É, temos o auxílio do departamento, pela chefia e alguns professores coordenadores, mas o trabalho árduo de fechar com palestrantes, de fazer toda a logística do evento e proporcionar isso para todos os alunos da biologia, o trabalho mesmo é feito pelo diretor acadêmico. Então, um desafio até para a gente estar realizando esse evento. A ideia é mostrar para eles detalhes da manta birostris, que é a raia manta gigante, a maior espécie de raia do mundo, e do tubarão-baleia, que é o maior peixe do mundo. Então a ideia é passar para eles informações desses animais, as formas de estudo, identificação, genética, morfologia, e eles saírem daqui sabendo mais dos animais, mas também capazes de amanhã, em qualquer lugar do mundo, que eles mergulharem e tiverem um encontro com uma dessas espécies dentro d'água, eles vão saber identificar espécie, macho, fêmea. As áreas das ciências não são muito diferentes, ao mesmo tempo que precisamos do professor de biologia, de geografia, de história, isso não tem muita diferença, né? Portanto, tentar, se possível, estudar um pouco mais além da graduação, fazer uma pós-graduação, seguir carreira acadêmica, continuar estudando. E no caso da biologia, que tem atividades mais práticas, uma dica importante é sempre procurar uma atividade prática e relacionar isso com um conteúdo teórico. A solução é estudar, né? E sempre estar se atualizando, estudando cada vez mais. Sair da zona de conforto, correr atrás, se você se apaixonar por algum dos assuntos, correr atrás, deixar a zona de conforto e buscar as oportunidades nesse meio. Que existem, mas elas não caem do céu. Quero trazer para eles e que eles se apaixonem pelos animais como eu também me apaixonei.